Posso? Ah, ok. Boa tarde, estamos no terceiro dia do main event aqui no Casino de Estoril. São pouco mais de 120 os jogadores que hoje voltam em busca dos premiados. Luís Faria está na liderança com quase 700 mil fichas. Temos ainda o dia 2 do Second Shot. Vamos ter um side event agora às 4 da tarde, Six Max Evolution, com um buy-in de 100 euros, 15 mil fichas, para jogar níveis de 25 minutos. É muita ação, muito póquer, não percam tudo no live report do pokerpt.com.